Boa tarde. Que bom que Deus nos conduziu neste último dia do ano, até a sua casa. Que bom nós podermos estar na casa do nosso Pai Celestial, nesses últimos momentos, nesses últimos minutos de 2019. Eu tenho certeza de que o nosso coração está agradecido, feliz, por tantos benefícios que Deus tem emprestado para cada um de nós. Por isso viemos aqui agradecer. Mas quando a gente vai agradecer o nosso Pai, Ele vem com mais bênção, Ele vem com mais presentes, né? E esse é o desejo de Deus essa noite. Esse finalzinho de 2019, início de 2020, é derramar sobre nós ricas bênçãos. Amém? Vamos ficar de pé e vamos fazer uma oração. Santíssimo Deus e Eterno Pai, nós te rendemos graças, louvores e, acima de tudo, te agradecemos pelo privilégio de estarmos aqui na tua casa para louvar e engrandecer o teu santo nome. Amém. Nesse momento, o Senhor aceite a nossa adoração, o nosso louvor, e que o Senhor venha verdadeiramente estar conosco nesses momentos, porque nós iremos nos dedicar, iremos nos entregar a ti, e que o Senhor tome posse das nossas vidas, que tudo o que fizermos aqui seja para honrar e glorificar o teu santo nome. Abençoe a cada um que aqui chegou e que o teu Santo Espírito possa tomar posse das nossas vidas, para que assim nós possamos adorar a ti em espírito e em verdade. Continue conosco, te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Louvado seja Deus. Quando nós viemos à casa de Deus, nós viemos com um único propósito: de louvar o seu santo nome, de louvar o nome do Senhor. Então, não se preocupe com o que está acontecendo em volta, não se preocupe com aquele que você olha, observa e vê que não está aqui. Não, preocupe com a sua adoração ao Rei do Universo, ao Deus Eterno. Santo somente ao Senhor. Nós vamos cantar este louvor, declarando que o nosso Deus, Ele é santo, santo, santo. Aqueles que creem que Deus é santo, diga amém. Amém. Louvado Glória seja Deus. Feche seus olhos. Ó Deus santo, santo de Israel, nós te louvamos, bendizemos o teu santo nome, rendemos glórias, honras e louvores ao Senhor. Amém. Porque só o Senhor é digno de todo louvor e de toda exaltação. Aceite nesta tarde o nosso louvor, a nossa adoração, a nossa gratidão, perdoando os nossos pecados e derramando sobre nós o teu Santo Espírito, por Jesus. Amém. Amém. Quero chamar aqui à frente o irmão Wesley. Por favor, irmão Wesley, você vai fazer essa oração, essa oração de clamor ao Senhor, para que o Senhor perdoe os pecados que cometemos durante este ano. E nesse momento nós vamos ajoelhar, e nós teremos 20 segundos para podermos confessar a Deus os nossos pecados, e depois o irmão Ezer vai quebrar o silêncio aqui com um clamor ao Senhor pela misericórdia por nós. Vamos ajoelhar aqueles que puderem. Querido Deus, amado Pai que estás no céu, graça te damos, Senhor, por mais esta oportunidade que o Senhor dá para todos nós estarmos aqui na sua casa, para nós te adorar e te louvar o teu santo nome. Te agradecemos, Senhor, pela vida, te agradecemos por tudo, te agradecemos pela a semana que nós estamos
e te agradecemos pelo o ano que está terminando, que o Senhor nos continua nos abençoando, nos levando com a sua infinita mão, com seu amor e com a sua misericórdia. Amém. Nós te pedimos que o Senhor abençoe todos que aqui estão, todos os familiares, os que aqui não puderem vir, que o Senhor também sabe o motivo e o porquê. Nós entregamos também todos em tuas mãos, seja com aqueles que estão enfermos, aqueles que estão acamados, que o Senhor visita cada um. Então, nós entregamos todos em tuas mãos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Aqueles que puderem, vamos ajoelhar. Grandioso Deus, ano Pai que estás nos céus, louvamos e exaltamos o teu santo nome, Senhor, pela oportunidade. Estamos na casa do Senhor, erguendo a ti mais uma oração em louvor e exaltação ao teu santo nome, que reconhecemos somente tu és digno de toda honra, toda glória e todo louvor. E nós, um pouco de teus filhos aqui que estamos na casa do Senhor, viemos até aqui para agradecer ao Senhor pelos benefícios derramados sobre cada um de nós ao longo deste ano, para louvar e exaltar o teu santo nome pelas bênçãos derramadas sobre nossas vidas, sobre nossas famílias, sobre a tua igreja. Mas também viemos pedir perdão dos nossos pecados cometidos até aqui, em palavras, pensamentos e ações, para que possamos iniciar esse ano renovados e transformados pela graça de Cristo Jesus, para que o sangue de Jesus mais uma vez nos purifique, nos lave de todas as nossas imperfeições e impurezas, para que possamos pela fé nos entronizar diante do Senhor, pela graça de Cristo Jesus, receber do Senhor o perdão, a purificação e a santificação a cada um de nós. Seja abençoado cada pessoa que está conosco aqui nesse final de tarde, início de uma próxima semana, um próximo dia, possamos receber do Senhor a tua bênção para nós, recebemos do Senhor o teu evangelho através da tua palavra e possamos iniciar um ano na presença do Senhor. Fica conosco nestes momentos que se seguem, então sagrados emblemas através da Santa Ceia, da tua palavra que logo mais vai ser aberta, que nosso coração possa ser receptivo à tua mensagem de salvação e vida eterna mais uma vez. Fica conosco nos dando reverência, entendimento, sabedoria, que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Boa tarde e noite para todos. Deus nos abençoe. Nós estamos num momento solene da igreja, porque chegamos ao final de mais um ano. A oportunidade que Deus nos concede de estarmos juntos aqui na casa do Senhor é um momento ímpar, para glorificarmos e exaltarmos o nome do Senhor. Mas nós já entendemos, conforme está escrito na palavra de Deus, na criação do mundo, em Gênesis, no capítulo 1, especificamente no versículo 5, quando Deus faz a separação entre as luzes e as trevas, no versículo 4, o versículo 5 diz que houve tarde e manhã do primeiro dia, e os dias da semana foram contados assim a partir da criação de Deus, com o passar dos tempos. A profecia de Daniel no capítulo 7, versículo 25, diz que o homem viria e mudaria os tempos e a lei, se concretizou e hoje nós utilizamos algo nos pulsos ou nos bolsos que determinam o tempo da virada do dia. Mas Deus, sendo o Senhor do tempo, já havia estabelecido a marcação do dia no horário do pôr do sol. E nós estamos aqui nessa tarde para receber o primeiro dia da semana, glorificando o nome do Senhor. Primeiro dia da semana do ano que se inicia, no caso, tá bom? Vamos iniciar mais um ano aqui na presença do Senhor. O pôr do sol é precisamente 18 horas e 24 minutos. E nós gostaríamos de convidar aqui à frente todos os líderes que fizeram parte da liderança da igreja ao longo de 2019, todos aqueles que foram eleitos para o ano de 2020, para que possamos juntos com a congregação iniciarmos um ano de oração, porque entendemos que todos nós somos chamados para ser discípulos do Senhor, todos nós somos chamados para fazer parte da pregação do Evangelho.
E você que foi eleito líder, que foi eleito associado, que tem um cargo nesta igreja, é convidado para que seja aqui à frente comigo, para que nós possamos juntos orar, agradecendo a Deus por esse ano de 2019 e pedindo a iluminação do Espírito Santo do Senhor conosco para o ano de 2020, porque nós não conhecemos o fim, mas nós conhecemos o Deus que conhece o fim desde o princípio, e nós queremos colocar a vida desta igreja nas mãos do Senhor e abençoar as pessoas que aqui estão. Nós temos aqui muitos amigos que fazem parte conosco da classe bíblica, estamos felizes pela presença de cada um de vocês. Somos agradecidos a Deus pela oportunidade de amizade que fizemos ali. Todos os sábados estamos estudando juntos a palavra do Senhor. Só é motivo de gratidão e pedir a Deus que em 2020 a gente continue junto, continuando aprendendo da verdade do Senhor para nós. Nós entendemos que todos nós nascemos no reino do Senhor para sermos discípulos, porque quando Jesus esteve aqui na terra, a sua principal missão foi fazer discípulos, e quando ele comissionou os seus 12 apóstolos, ele os comissionou também para fazer discípulos. Então todos nós somos discípulos do Senhor, chamados para fazer parte desse evangelho. Diz o comentário bíblico, o Espírito de Profecia, que os anjos queriam fazer esse trabalho, se colocaram à disposição de Deus, mas Deus em sua infinita sabedoria disse que os homens seriam os seres mais capazes de pregar para os outros seres humanos, porque nós podemos convencer as pessoas pela transformação que Deus faz em nós. É muito mais bonito e muito mais convincente convencer a pessoa pelo aquilo que Deus fez em nós do que pelo que nós falamos. Muitas vezes nós somos hipócritas porque nós nos comportamos, porque vivemos não aquilo que falamos. E nós, como liderança da igreja, estamos aqui à frente da congregação para colocar nossas vidas nas mãos do Senhor. Nós reconhecemos nossas limitações, nossas falhas, nossas imperfeições, mas queremos colocar nossa vida diante do Senhor, para ser instrumento na mão de Deus. Todos nós somos imperfeitos, não somos melhores ou maiores do que ninguém, porque todos nós temos a mesma condição diante de Deus, somos pecadores e carecemos da infinita graça do Senhor em nós. Por isso, o momento de oração agora é para que você receba um novo ano com essa infinita graça alcançando o seu ser. A nossa esperança é que todos nós possamos ter alimentado em nosso coração a esperança de que é mais um ano em que Cristo se aproxima a voltar. É mais um ano em que Cristo está mais próximo de vir, porque os sinais se cumpriram no ano de 2019 e vão se cumprir no ano de 2020. E Deus espera que nós estejamos preparados, porque bem entendemos que só vão para o céu aqueles que estão preparados conforme a palavra do Senhor. Por isso nós queremos trazer a Bíblia para dentro da nossa vida, para o nosso dia a dia, para o nosso ser. Todo início de ano nós fazemos o propósito de fazer o ano bíblico. Nós começamos a ler o livro mais lido da história da humanidade, o livro de Gênesis. E a gente não conclui o livro de Gênesis, porque a gente chega no meio do mês de janeiro, a gente para de estudar a Bíblia, a gente para de ler. Mas que nós tenhamos a oportunidade de ter um ano na presença do Senhor. Para tanto, convido a todos que estão presentes que se coloquem de joelhos, aqueles que puderem, para que possamos receber um novo ano conforme a vontade do Senhor e com o coração agradecido pelas bênçãos recebidas até aqui. Grandioso Deus, no Pai que estás nos céus, louvado e glorificado seja o teu santo nome, Senhor. Nós que estamos diante do Senhor aqui, com nossos joelhos dobrados diante de Ti, encerrando mais um ano na nossa história, iniciando mais um ano na presença do Senhor, na Tua igreja, estamos diante do Senhor para agradecer a Ti pelas bênçãos recebidas, a despeito das tribulações, provações, perdas e derrotas que tivemos ao longo do ano de 2019, nós estamos diante do Senhor para agradecer, porque até aqui nos ajudou o Senhor. É motivo de gratidão e oportunidade única em nossa vida, poder receber conforme a Tua palavra, na virada de mais esse dia, no início de um novo ano, estar com o nosso joelho dobrado diante do Senhor, reconhecendo a nossa pequenez,
nossa indignidade, os nossos pecados, mas confiados na grandeza do sacrifício de Cristo Jesus, no tamanho do seu sacrifício, sobrepondo os nossos pecados, para que pela fé nós pudéssemos entrar diante do Senhor neste momento, intercedendo por cada pessoa e por cada família aqui representada nesta congregação. Estamos diante do Senhor para te agradecer pelo dom da vida que concedeste a cada um de nós, porque entendemos que se temos vida, ainda temos oportunidade de salvação, e que estamos aqui diante do Senhor para sermos salvos por ti. Que essa infinita graça possa estar sendo completada em nosso coração, e possamos em 2020 fazer um ano de entrega, de renovação de nossa vida, de consagração e santificação de nosso lar diante do Senhor, para que as pessoas possam ver em nós não mais seres humanos comuns, fúteis, como a nossa sociedade está repleta, mas pessoas que têm a diferença do Espírito Santo do Senhor em suas vidas, que são capazes de ser transformadas pela Tua Palavra, para transformar as pessoas que têm contato com cada um de nós a cada dia, Senhor. Nós entendemos que ao longo de 2019 nós erramos muito, Senhor, mas nós entendemos que pela fé os nossos erros podem ser lançados na profundeza do mar, os nossos pecados possam ser purificados e lavados no sangue de Jesus, para que possamos iniciar esse ano purificados na certeza da salvação e da vida eterna através da remissão dos nossos pecados. Para tanto, Pai, esteja com cada um que está aqui conosco nesta tarde, para que todos nós juntos possamos receber um novo ano com alegria no coração, mas também com um senso de responsabilidade, porque a sua liderança está aqui na frente da igreja. Pessoas que foram escolhidas por homens, mas inspirados por Deus, para que pudessem trazer a esta igreja motivação, um trabalho organizado, para que mais e mais pessoas possam conhecer a verdade e possam ser libertas em nome de Jesus. Que verdadeiramente possamos ter um espírito de comprometimento, de dedicação, de consagração da nossa vida e de nossas famílias, para que esse bairro seja impactado, como sempre o foi ao longo desses 25 anos. Nós que aqui estamos diante do Senhor, para fazer a diferença nas nossas famílias e nesta localidade. Por isso nos capacite, nos instrua, nos abençoe, para que as pessoas que venham congregar conosco possam perceber a diferença da face de Cristo Jesus resplandecendo sobre nossa vida, para que nós que aqui estamos possamos ser abençoados pela presença do Senhor. Fica com cada pessoa que estudou a Bíblia conosco ao longo desse ano, mas que infelizmente, por algum motivo, desistiu ao longo do caminho. Que ao longo de 2020, o Teu Espírito Santo mais uma vez convide esses corações para que voltem enquanto a oportunidade está diante deles e possam se entregar verdadeiramente ao Senhor Jesus e recebam a vida eterna por meio da Tua Palavra. Fica com essa programação, para que seja para a honra, glória e louvor do Teu Santo Nome. Fica com cada líder, cada associado, cada irmão, cada membro, desde o mais simples irmão até o mais graduado, desde o mais humilde até o mais abastado, todos nós juntos possamos estar recebendo do Senhor o Espírito Santo do Senhor e possamos, através de nossa vida, ser um canal de bênção em Tuas mãos no ano de 2020. Fica com o primeiro ancião desta igreja, fica com o ancionato, com o diaconato, com todos os departamentos, com o pastor e com sua família, para que esse distrito possa ser uma bênção também na pregação do Teu Evangelho. Fica com cada um de nós. É o que eu te peço e agradeço, em nome de Jesus. Amém. Amém. Feliz Ano Novo. Cumprimento o irmão que está do seu lado. Vamos nos cumprimentar com um feliz 2020 em Jesus. Vamos cumprimentar. Nós vamos, daqui a pouquinho,
depois dessa oração, nós vamos descer para fazer o rito do lava-pés e depois nós vamos subir para participar da Santa Ceia. Você não pode ficar fora deste rito, que é uma renovação espiritual com Deus. Não fique fora. Não fique fora. Jesus disse para Pedro, João capítulo 13, se eu não te lavar os pés, não tem parte comigo. Oremos. Ó Santo Deus, nós te agradecemos porque o Senhor quer derramar essa chuva poderosa sobre nós. O Senhor tem um carinho muito especial por cada vida aqui nessa noite. O Senhor não quer que continuemos a ser um deserto seco, árido e sem vida. O Senhor não quer e não deseja que continuemos a ser um local inabitável, uma terra aonde não nasça nada. Não, Senhor. O Senhor quer mudar a nossa história. O Senhor quer mudar a história de cada um de nós essa noite. Por isso, Senhor, clamamos aos céus, restaura a nossa sorte, Senhor. Restaura a nossa sorte como as correntes do Neguebe, derramando sobre nós, derramando sobre cada um de nós, essa poderosa chuva serôdia, para que aonde não havia vida, agora há, aonde havia simplesmente um terreno arenoso, sem vida, possa brotar frutos para a glória, para a honra e para a louvor do teu santo nome. Ó Deus, ó Senhor, não permita, Pai, que nós tenhamos mais um ano seco, mais um ano desértico, mais um ano sem vida, Senhor. Não, Senhor, hoje é o dia, Pai, hoje é o dia da nossa libertação. Hoje é o dia da nossa salvação, porque grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso nós estamos felizes. Louvado seja o nome do Senhor. Visite, Senhor, cada coração, visite cada vida aqui, Senhor, nesse momento, Pai. Retire, Senhor, o pecado, pecado escondido, pecado acariciado, os defeitos de caráter, as maldições de família que tem atrapalhado a comunhão contigo, Senhor, que seja expulso dessas vidas em nome do Senhor Jesus, porque há poder no nome do Senhor Jesus, há poder no sangue de Cristo, e nós cremos pela fé que em Jesus nós somos mais do que vencedores. Faça esse milagre, Senhor. É um milagre. É um milagre, Senhor, que precisamos. Só um milagre. Nada pode nos ajudar. Nada, Senhor, menos do que um milagre para mudar a nossa sorte e mudar a nossa história. Por isso nós clamamos, Senhor. Nós vamos abrir os buracos nessa terra arenosa. Nós vamos cavar com as nossas próprias mãos, colocar a semente e pela fé vamos crer que o Senhor derramará essa chuva para que em nome do Senhor Jesus, Pai, essa plantinha, essa semente, brote, germine,
cresça, vire uma árvore frondosa e dê frutos para a glória do Senhor. Pois vós sois árvores plantadas no jardim de Deus. Agora, Senhor, nós desceremos para o lavapés. Que sejamos reverentes e entendendo este momento de purificação que começa pelos pés e vai terminar no nosso coração através dos emblemas do sangue e do corpo de Cristo. Nos lave, Senhor. Perdoe os nossos pecados e renova nossa sorte. Queremos, neste momento, renovar a nossa aliança contigo, através da Santa Ceia, e que em nome do Senhor Jesus, este ano seja um ano poderoso de vitórias para o teu povo, para a tua igreja, mas que seja também individualmente na vida de cada um de nós. Por Jesus. Amém. Louvado seja Deus. Nesse momento, nós iremos descer aqueles que participarão da Santa Ceia. Aqui na classe bíblica, as irmãs solteiras, elas farão o lavapés. Na classe dos juvenis, as senhoras, né? Um pouquinho mais de idade. E lá embaixo, os jovens não casados e os casados também, lá embaixo, ok? Então, aqueles que vão participar da Santa Ceia, podemos descer em nome do Senhor Jesus. E tendo dado graça, e partiu, e disse: este é o meu corpo, que é dado por vós, fazei isto em memória de mim. Vamos nos ajoelhar para pedirmos a bênção pelo pão. Senhor Deus, que estás no céu, que se faz presente no meio de nós através do Espírito Santo. Amém, Senhor. Nós nos prostramos diante do Senhor com nosso coração grato. Por um dia o Senhor tem enviado a Cristo Jesus para morrer por cada um de nós. Glória a Deus. Ao participarmos desse símbolo do pão representando o corpo de Jesus, que verdadeiramente, Senhor, possamos ser transformados e que possamos ser gratos pelo que Jesus tem feito e faz por cada um de nós. Abençoe a tua igreja, Senhor, ao participar deste pão, para que possa ser participante cada dia mais da salvação. Cuida de cada um de nós, em nome de Jesus, amém. Nesse momento, nós estamos aqui quebrando os pães, simbolizando
o corpo de Cristo que foi quebrado na cruz do Calvário. Quem deu crédito à nossa pregação? Isaías 53. E a quem se manifestou o braço do Senhor? Ele foi subindo como renovo perante ele, e como raiz de uma terra seca. Não tinha parecer nem formosura. E olhando nós para ele, nenhuma beleza vimos para que o desejássemos. Era desprezado e o mais indigno entre os homens, homem de dores e experimentado no sofrimento. Como um de quem os homens escondiam o rosto, era desprezado, e não fizemos dele caso algum. Verdadeiramente, ele tomou sobre si as nossas enfermidades, e as nossas dores levou sobre si. Contudo, nós o consideramos como aflito de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras somos sarados. Podem servir. Aqueles que participaram do Lava-Pés, fiquem de pé então agora, para receber o símbolo do corpo de Cristo, e ao receber, vocês se coloquem assentados e aguardem para que todos possam participar juntos. Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas. Cada um se desviava pelo seu caminho. E o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós. Ele foi oprimido e humilhado, mas não abriu a sua boca. Como cordeiro foi levado ao matadouro, e como a ovelha muda perante os teus tosqueadores, ele não abriu a sua boca. Pela opressão e pelo juízo foi tirado. E quem pode falar da sua linhagem? Pois foi cortado da terra dos viventes. Pela transgressão do meu povo foi ele atingido. Deram-lhe sepultura com os ímpios, e com o rico na sua morte. Embora nunca tivesse cometido injustiça, nem houvesse engano na sua boca, todavia, ao Senhor agradou moê-lo, fazendo-o enfermar. Quando a sua alma se puser por expiação do pecado, verá a sua posteridade, prolongará os seus dias, e o bom prazer do Senhor prosperará em sua mão. Ele verá o trabalho de sua mão. Ele verá o trabalho de sua alma e ficará satisfeito. Com o seu conhecimento, o meu servo, o justo, justificará muitos, e as iniquidades deles levará sobre si. Pelo que darei uma porção entre os poderosos, e com os fortes repartirá ele o despojo, porque derramou a sua alma na morte, e foi contado com os transgressores, pois ele levou sobre si o pecado de muitos, e pelos transgressores intercedeu.
nesse momento, antes de tomar, antes de comer o corpo de Cristo, simbolizado neste pão, vamos pedir a Deus para que Ele nos fortaleça este ano, para que em nome do Senhor Jesus nós possamos cumprir os votos de Deus, os propósitos de Deus para conosco. Então, em oração silenciosa, você ore a Deus e participe conosco. Amém. Primeiro Coríntios, no capítulo 11, versículo 25 e 26. De semelhante modo, depois de haver ceado, também tomou o cálice, dizendo: este é o cálice, é a nova aliança no meu sangue. Fazei isso todas as vezes que o beberdes, em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão, beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor, até que Ele venha. Vamos nos ajoelhar mais uma vez para falarmos com Deus. Pai amado que estás nos céus, que se faça presente também, Pai, em nosso meio, na tua casa de oração, nós entregamos as nossas vidas mais uma vez em tuas mãos, Senhor. Obrigado pela oportunidade, pelo grande privilégio de iniciarmos esse novo ano prostrados diante da tua presença, reconhecendo que o Senhor é o Deus de nossas vidas. Nós, Pai, já participamos aqui do pão. Iremos agora, Pai, ter a oportunidade de participar do vinho, representado, Pai, por esse puro suco de uva, simbolizando o sangue, Pai, que foi derramado na cruz do Calvário. Glória a Deus. Obrigado, Pai, por grande sacrifício que o Senhor fez por nós, pela humanidade caída. Mas, Pai, nós te agradecemos, Senhor, por esse grande sacrifício. Porque o Senhor tem pensado em cada um de nós, pensado nas nossas dificuldades, entendendo, Pai, as nossas limitações. Por isso, Pai, tenha misericórdia de nossas vidas. E nós te suplicamos que haja salvação em tua casa nessa noite. Derrame, Pai, suas bênçãos mais uma vez sobre esse símbolo, esse suco da uva. Glória a Deus. Nós entregamos as nossas vidas mais uma vez em tuas mãos, pedindo perdão dos nossos pecados, em nome de Jesus. Amém. Ora, a fé é a certeza das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Foi por ela que os antigos alcançaram bom testemunho.
Pela fé entendemos que os mundos foram criados pela palavra de Deus, de maneira que o visível não foi feito do que se vê. Pela fé, Abel ofereceu a Deus mais excelente sacrifício do que Caim, pelo qual alcançou o testemunho de que era justo, dando Deus testemunho de suas obras, e por meio dela, depois de morto, ainda fala. Pela fé, Enoque foi transladado para não ver a morte. Não foi achado porque Deus o transladara, pois antes da sua transladação, alcançou testemunho de que agradara a Deus. Ora, sem fé é impossível agradar a Deus, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Pela fé, Noé, divinamente avisado das coisas que ainda não se viam, e sendo temente a Deus, preparou uma arca para a salvação da sua casa, pela qual condenou o mundo e tornou-se herdeiro da justiça, que é segundo a fé. Pela fé também, Abraão, sendo chamado para um lugar que havia de receber por herança, obedeceu e saiu, sem saber para onde ia. Pela fé, peregrinou na terra da promessa, como em terra alheia, habitando em tendas com Isaque e Jacó, herdeiros com ele da mesma promessa. Pois esperava a cidade que tem fundamentos, da qual Deus é o arquiteto e construtor. Pela fé também, a própria Sara recebeu o poder de conceber um filho, mesmo fora da idade, porque teve por fiel aquele que havia lhe feito a promessa. Pelo que também de um, e esse já amortecido, descenderam tantos em multidão, como as estrelas do céu, e como a areia inumerável que está na praia do mar. Todos estes morreram na fé, não alcançaram as promessas, viram-la de longe e a saudaram, e confessaram que eram estrangeiros e peregrinos nesta terra. Começar mais um ano, nós vamos precisar de muito mais fé do que já tivemos até aqui. E a fé, ela é alcançada ou conquistada através de um relacionamento com o doador da fé. Então, que neste ano que se inicia, vamos fazer uma renovação espiritual com Deus, nas madrugadas, buscando este relacionamento através da oração, estudo da Bíblia e o estudo da lição. Vamos fazer esse compromisso com Deus? Amém? Amém.
Então vi um novo céu e uma nova terra, pois já o primeiro céu e a primeira terra já passaram, e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, ataviada como uma noiva para o seu noivo. E ouvi uma grande voz vinda do trono que dizia: agora o tabernáculo de Deus está com os homens, Deus habitará com eles, e eles serão o seu povo, e o próprio Deus estará com eles, e será o seu Deus. Pois Deus enxugará dos olhos toda lágrima, não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, pois as primeiras coisas são passadas. E o que estava sentado no trono disse: faço novas todas as coisas. E disse mais: escreve estas coisas, pois estas palavras são fiéis e verdadeiras. E disse mais: está cumprido, eu sou o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim. A quem tiver sede, de graça lhe darei da fonte da água da vida. Quem vencer, herdará todas essas coisas, e eu serei o seu Deus, e ele me será por filho. Amém? Que bom nós terminarmos um ano na presença de Deus, iniciarmos um ano na presença de Deus, renovando os nossos votos, fazendo um renovo espiritual com Deus, através da Santa Ceia. É uma renovação espiritual. E pode ter certeza de uma coisa nessa noite: em nome do Senhor Jesus, pelo sangue precioso de Cristo, os nossos pecados foram perdoados. Amém? E podemos agora, neste ano de 2020, viver em novidade de vida. Amém? Louvado seja Deus, que você ficou até aqui nesse momento, que o seu rosto, ao sair da presença de Cristo, possa brilhar, brilhar a tal ponto, de tal maneira, que as pessoas que te vejam entendam, percebam que você estava na presença de Deus. Feche seus olhos. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o teu rosto e te dê a paz. Queremos agradecer pela presença de todos, que tenhamos um ano de 2020 abençoado e que nós possamos continuar louvando o nome do nosso Deus. Iremos agora para os nossos lares e que Deus acompanhe a todos.